And I can't wait so we can break apart the hit me if I seem a little unimpressed with this. An antisocial pessimist, but usually I don't mess with this and I know. E aí, galerinha das redes sociais, estamos aqui com vocês mais uma vez. Hoje para trazer mais um mod aí que é épico, é um mod muito top mesmo, que é um mod de heróis, beleza? Ele também é feito pelo El Curco, beleza? Está na versão 2.0 já, não está na versão 2. E eu decidi trazer hoje mais por tanta vontade minha, mas... E além de achar o mod muito top também, porque El Curco, como já disse em outro vídeo, o cara é um gênio. Mas a pedido de um de nossos inscritos, beleza? Esse aqui, ó. David Lovato pediu para trazer este mod para vocês hoje. E também em consideração a ele, mandando um salve também para ele, beleza? E que ele pediu o vídeo, então eu estou trazendo porque eu adoro atender os pedidos aí dos nossos inscritos. E o mod também é muito top e eu vou trazer hoje para vocês, beleza? Iniciando aqui o vídeo, não esqueça de já deixando o seu like, beleza? Para ajudar o canal aí. Se possível, vocês inscrevam-se no canal também para ajudar aí, beleza? Quanto mais inscritos no canal, bem melhor, beleza? Ajuda o canal a crescer mais. E estarei sempre trazendo vídeos com mais qualidade para vocês, beleza? E também compartilhem aí com os amigos de vocês que acompanham o meu canal. Ou talvez não acompanhem, mas vocês acham que eles vão gostar também do meu canal, beleza? E é isso aí, galerinha. Ajuda bastante já o canal. E caso vocês tenham alguma dúvida também de instalação do mod, eu vou estar trazendo também no final do vídeo como é que funciona a instalação do mod, beleza? Ó, aqui é o mod versão 2.0, feito por El Curco, beleza? O cara é ninja. E este mod, ele já está em português, beleza? Porque esta versão, ela vem em 3 idiomas, beleza? Espanhol, português e inglês. Então, aqui também estamos aqui na mansão do Batman, beleza? É um mapa muito eu também. Se preferirem, eu vou deixar também na descrição do vídeo, tanto o link para download do mod, o download do Block Launcher 1.12.2, que é a versão mais atual que temos, o Minecraft 0.14.1, que é a versão que estamos mais atual recentemente. E é isso aí, galera. Todo e qualquer link que eu diga ou mencione aqui no vídeo vai estar disponível na descrição do vídeo para download, beleza? E como iniciaremos aqui a nossa mod aqui, no caso, o nosso mod, como ele funciona, para que ele funciona bem. Ele funciona basicamente assim, ele vai vir um livro, e este livro ele vai precisar de algumas ferramentas para que ele seja completado, beleza? Alguns itens, podem ser blocos, pode ser ouro, pode ser ferro, pode ser lápis azul, podem ser vários itens. E vindo aqui no nosso craft table, ó, vamos abrir aqui, chegar perto. Abrindo nossa craft table aqui, nós precisaríamos a princípio de ter um livro, beleza? O livro eu já tenho aqui na mão, que é o livro de começo épico, beleza? Este livro, ele vai nos proporcionar que nós possamos estar aí com a armadura do Capitão América, beleza? Para você que ainda não entendeu como funciona isso, ó, para você ter o começo épico, que é este livro aqui, ó, do Capitão América, beleza? Nós precisamos primeiro coletarmos alguns itens no mapa aí, ou seja, é muito difícil você coletar tudo no modo survival, beleza? Eu lhes indico a vocês iniciarem aí ele no modo criativo, beleza? Porque aí você vai poder estar coletando os itens com mais facilidade e vai estar podendo avançar aí este mod que é muito foda, beleza? Então, no caso, quando nós pegamos o livro, como eu já peguei e cliquei com ele no chão, ele vai aparecer a armadura do Capitão América, como vocês podem ver aqui, ó. No caso, quando eu coloco a armadura do Capitão América, ele vai vir com esta armadura, beleza? E vai vir com este livro também, ó, que é o livro Capitão América Incompleto. Por que ele está incompleto? Porque nós precisamos pegar alguns itens para que nós possamos passar desta fase, beleza? Mas como assim, Cassiano? Não estou entendendo. Bem, essa armadura nos proporciona velocidade 2, força 3, super pulo e resistência 3 com o escudo na mão, beleza? Mas que cena, eu não estou entendendo nada. Simples. Eu já coletei os itens para formar o escudo do Capitão América, no caso, o início épico, beleza? Então, como nós avançaremos essa etapa? Vamos aqui na nossa craft table, ó. E ela pede para que nós passamos a fase Capitão América 1, mas temos que montar o livro do Red Skull, beleza? E para montar esse livro, o que nós precisamos? Precisamos de dois lápis azul, duas barras de ferro,
2 redstones, um capacete de ferro e uma calça de ferro, beleza? Então, eu vou aqui tentar arrumar os itens, beleza? E é rapidinho. E prontinho, galera. Voltando aqui, ó, já consegui todos os itens, beleza? Para nós continuarmos aqui a nossa história e criarmos... continuarmos a história do Capitão América, que é a primeira história, criando o Red Skull, beleza? Então, nós vamos clicar aqui, ó, para criarmos o livro. E assim que nós clicarmos com o livro no chão, vai aparecer o vilão que nós teremos que batalhar para passar de fase, beleza? Então vamos nessa. Clicamos aqui no chão, ó, e tal. E veja, ele fala até uma frasezinha e agora ele vai vir para cima com tudo. Então, vamos tentar matar ele aqui antes que ele nos mate. Ele é muito rápido também. Tomar distância aqui para não levarmos nenhum golpe. Ah, filho da mãe. Ele é muito difícil de matar mesmo. Muito difícil mesmo. Tô tentando aqui não levar mais nenhum golpe. Porque eu tô quebrando minha vida. É, filho da mãe. Eu vou correr agora um pouquinho. Correndo. Tomar distância dele aqui. Porque ele me acertou aqui alguns golpes. E isso vai fazer toda... Ah, que droga. Vai fazer toda a diferença no final aqui do game, beleza? Pronto. E assim que nós matarmos este vilão, vai aparecer aqui a roupa do Batman, beleza? E agora, o que faremos com essa roupa do Batman? E como podemos perceber agora, ó, já vesti a roupa aqui do Batman, beleza? Vou mostrar aqui pra vocês. Estou com a roupa do Batman agora. E agora, Cassiano, o que iremos fazer para prosseguir o jogo? Bem, eu vou mostrar só mais essa etapa do jogo, beleza? Porque senão o vídeo vai ficar muito comprido. Eu tenho que passar o processo de instalação para vocês. Como podemos perceber aqui, a roupa do nosso Batman nos proporciona velocidade 4, força 4, super pulo e visão noturna. Ou seja, a armadura dele é muito top. E ainda temos essa arminha aqui, ó, que quando atiramos com ela... Mira pra cá... Bem, nós só atiramos com ela mesmo. E aqui vai servir agora para matar o nosso próximo vilão. Que no caso, vindo aqui na nossa craft table, vamos perceber que nós temos que criar o Coringa, beleza? Para passar esse capítulo do Batman. Eu vou aqui pegar esses itens rapidinho novamente, beleza? Para que nós possamos passar logo de fase. Mas só lembrando aqui, são 2 carvões, uma obsídia, 2 barras de ferro... É um livro, beleza? O livro nós já temos 2 aqui na nossa mão. Então vamos pegar os itens que faltam. E prontinho, galerinha. Já tendo aqui todos os itens em mãos, vamos agora criar o livro do Coringa, beleza? Para passarmos a fase do Batman. Então pronto, clicamos aqui. Criamos o livro do Coringa. E agora vamos colocá-lo no chão, beleza? E que vai aparecer o Coringa aqui. Acredito que vai ser difícil de matar também. Então vamos nessa. Viu aí eles que não queriam me matar, rapaz? Cara desaforado. Vamos ver quem não quer matar quem aqui. E veja uma vantagem da arma do Batman. É que se eu clico em um canto, eu me teletransporto, beleza? Digamos, ó, atiro, ó. Já me teletransporto, interessante, não? Bem, é um jeito de fugir do Coringa aqui, ó. Caso ele seja muito apelão. E lá vem de novo. Vamos atiramos aqui. E parece que bugou e... Nossa, olha pra onde eu me teletransportei, galera. Fui lá pra cima da casa, muito louco. E o Coringa tá lá embaixo agora só me aguardando, mas... Vamos tentar matá-lo daqui de cima mesmo. Como não vamos conseguir matar ele daqui, vamos descer e matar o Coringa. Aqui para passar logo dessa fase, para mostrar pra vocês como é que funciona o processo de instalação do mod, beleza? E pronto, matamos o Coringa. E assim que matamos o Coringa, olha que legal, galerinha. Aparece a armadura do Arqueiro Verde, beleza? Vamos aqui para vermos qual a qualidade aqui da armadura do Arqueiro Verde, beleza? Botar aqui o arco e flecha dele. E ele tem velocidade 2, força 2 e super pulo 2. Ou seja, não é lá tanta coisa comparada ao Batman ou comparada ao Capitão América, mas também é bom. Lembrando que aqui é uma diversificação grande de heróis, não é só da Marvel, também envolve a DC Comics, ou seja, o mod é tão foda que envolve as duas linhas de super-heróis mais tops que existe no mercado hoje em dia, beleza? Marvel e DC Comics. Bem,
E agora, Cassino, você prometeu que ia ensinar pra gente como é que instala o mod, porque realmente eu vou ter que ensinar agora, porque o vídeo já está ficando longo e eu não vou ter tempo de mostrar todos os heróis aqui, beleza? Mas caso vocês queiram que eu mostre todos os heróis, todos os combates, eu vou estar trazendo para vocês. É só vocês comentarem no vídeo que eu irei estar trazendo sem nenhum problema. Mas caso não queiram, vocês vão apenas jogar aí e descobrir por vocês mesmos quem são os heróis. E vamos ao processo de instalação do mod. Bem, clicamos aqui na nossa ferramentazinha, beleza? Do bloco Launcher. Vamos em Launcher Options, beleza? Agora vamos em pacote de textura e vamos selecionar nosso pacote de textura. O meu eu deixei aqui na pasta de download, beleza? Do meu smartphone, no meu armazenamento interno. Aqui tem Pocket Hero versão 2. Vamos em Pocket Hero de novo. E temos a versão em português e selecionamos a textura, beleza? Segundo passo aqui, vamos em Enable Mod Script Support, vamos importar, Local Storage, vamos na pasta Download também, e na pasta Pocket Hero versão 2.0, e vamos selecionar o Pocket Hero português. E após selecionarmos o .js, é apenas voltarmos para o game, beleza? Que o mod já vai estar rodando perfeitamente bem, 100% perfeito. E caso apareça algum erro aí no Enable Script, como aparece algumas vezes, é só fechar o seu bloco launcher e abri-lo novamente, beleza? Não se esqueça, né, galerinha, de deixar o seu like aí no vídeo, caso você tenha realmente gostado. Por gentileza, se inscreva no canal também, caso tenha realmente gostado. E, caramba, eu sempre trago vídeos novos e vocês vão gostar também dos meus vídeos novos, beleza? E compartilhe o vídeo aí com seus amigos, que também você acha que vai se interessar pelo meu canal e vai gostar de estar inscrito, porque eu sempre estarei trazendo vídeos novos e também a pedido de inscritos, beleza? Vamos ver aqui só quem vai ser o vilão aqui, né? O vilão aqui vai ser o Slade, Deathstroke, beleza? Então é isso aí, galerinha. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se realmente tiverem gostado, curtam, comentem e compartilhem aí, beleza, galerinha? E é isso aí. Info Futebol Clube, o time da informática. É nóis! You play me.